Quando a gente está falando de vídeos curtos nas redes sociais, você naturalmente pensa no TikTok e nos Reels do Instagram. Mas chegou a hora de você começar a considerar os shorts aqui do YouTube e a gente vai falar sobre isso agora. Não esquece de deixar o like aqui embaixo, de se inscrever no canal e de me seguir também no Instagram, que é @josme. É inegável a força do TikTok e como eles mudaram toda a parada, como funcionava todas as redes sociais, né? A implementação dos vídeos curtos, os vídeos mais ágeis ali, que vão direto ao assunto, fizeram todos os outros players ali, Facebook, Instagram, YouTube, todo mundo focou nesse novo formato, né? E quando a gente fala ali desse embate, né, do TikTok crescendo com números absurdos, você imediatamente pensa nos Reels do Instagram. Mas o YouTube mostrou que tá com força suficiente para incomodar esses dois aí. Olha essa notícia que a gente tem aqui no Social Media Today. Os shorts do YouTube agora estão atingindo 30 bilhões de views por dia e eles estão testando os anúncios entre a exibição de um short e outro. E por que que essa manchete é tão importante para os criadores de conteúdo? Porque você, que é criador de conteúdo e já tem feito seus vídeos curtos, eu imagino que você já esteja adaptado nessa nova realidade, você tem sempre que ponderar para onde estão indo os seus esforços. E vamos combinar que dá muito trabalho produzir conteúdo em vídeo, né? Mesmo que seja rapidinho, você precisa despejar bastante trabalho para ter algum tipo de resultado. E agora, nessa fórmula, que você sempre fica naquela, putz, põe no TikTok ou põe no Instagram, eu vou te falar por que que você deve considerar o YouTube também. Quando a gente fala de rede social e de quem começa a produzir com mais volume, com mais qualidade, as pessoas naturalmente querem um retorno sobre aquilo que elas estão publicando nas redes. E todo mundo enche a minha caixa de mensagens na DM ou nos comentários aqui falando sobre monetização. Embora o Instagram e o TikTok tenham seus programas de monetização, a verdade é que o YouTube sempre trabalhou muito melhor com essa realidade de pegar os criadores de conteúdo e transformar eles em trabalhadores que tenham carreiras dentro da plataforma. E como bem diz esse texto que o Andrew Hudson publicou aqui, esses números gigantes que o YouTube atingiu fizeram eles acenderem uma luz vermelha lá, porque vários desses números tiraram um pouco a atenção dos conteúdos monetizados, tipo esse clássico aqui do YouTube, né, vídeo horizontal e tal, a pessoa falando. Então, eles estão correndo agora para transformar os Reels deles, digo, os shorts do YouTube, em monetizáveis também. Então, é verdade que os shorts foram implementados no YouTube de uma maneira um pouquinho confusa, um pouquinho feito ali de qualquer jeito, né? Todo mundo viu que não tinham tantas ferramentas, não tinha muita clareza, muita transparência. O próprio YouTube colocou rápido, sem saber muito o que fazer com essa ferramenta. Mas agora que ele viu que existe esse retorno, que ele está atingindo aí 30 bilhões de views por dia, os caras vão acelerar o desenvolvimento para estimular você e eu e todo mundo a produzir mais nesse formato na plataforma. Então, se você está naquele momento que você não consegue se adequar às realidades de monetização do TikTok, ou você está cansado de esperar todos os programas do Instagram que não saem do papel de monetização, é melhor você colocar também o YouTube em alguma fase ali, mesmo que seja um teste, mesmo que seja algum conteúdo seu que você esteja fazendo um teste, também coloque o YouTube Shorts na sua folha de estratégias, no seu planejamento ali, porque pode sair coisa boa daí. É claro, quando a gente fala de rede social, dessas plataformas, tudo isso é super sólido hoje, mas pode desmanchar amanhã. De qualquer forma, os vídeos curtos na vertical, vídeos rápidos de 15, 30 segundos, são uma realidade brutal para o consumo atual. Então, pense nisso, reflita sobre como você vai distribuir o seu conteúdo, TikTok, Instagram, mas também pense nos shorts do YouTube. Comenta aqui embaixo como é que está a sua estratégia hoje em dia. Você tem feito algum tipo de conteúdo diferenciado? Você tem mudado ali o jeito de você produzir o conteúdo do seu negócio ou da sua vida, da sua marca? Como é que você tem feito isso? Comenta aqui embaixo e a gente bate um papo, beleza? Se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar o like aqui embaixo, de se inscrever no canal. Se você quiser ver outras dicas de Instagram, redes sociais, fotografia, espero que vão aparecer vários caras na sua tela em 3, em 2, em 1 e tchau!